Olá pessoal, estou de volta, dessa vez para tirar uma dúvida aqui do Rodrigo. Ele pergunta sobre os botões de compartilhamento. Ele está dizendo aqui que os botões não aparecem no blog dele quando as pessoas acessam pelo celular o seu blog, né? Eu vou dizer por que que não aparece e como fazer para que eles apareçam, certo? Os botões são esses aqui, ó. Eu tenho aqui a impressora, Twitter, né, Facebook. E o principal, né, que é o WhatsApp. Quando as pessoas estão acessando pelo celular, esses botões não estão aparecendo. Eu vou dizer por quê e como fazer para resolver, certo? Só para quem está acessando o tutorial agora, eu tenho aqui outro tutorial no YouTube mostrando como colocar esses botões, certo? Vou deixar o link, quem quiser acessar, dá uma olhadinha aí. Então vamos lá, tentar responder aí a pergunta do Rodrigo. Bom, pessoal, então vamos lá. Deixa eu mostrar para vocês. Vou abrir aqui o meu blog. Quando eu acesso o meu blog, ou vocês acessam o meu blog pelo celular, automaticamente o meu blog aparece dessa forma. Porque essa aqui é a versão do meu blog para celular. E o detalhe é que os botões de compartilhamento, eles não aparecem aqui. Como é que eu faço para compartilhar via WhatsApp, via Facebook? Existem duas formas. É que eu vou mostrar aqui as duas formas, de maneira bem simples. São dicas bem simples mesmo. Bom, como é que você vai fazer? Você vai vir aqui nos três pontinhos aqui do navegador, clica. Aí você vai marcar essa opção aqui, ó, site para computador. Você marca. E automaticamente a versão de celular do seu blog, ela passa a ser a versão para computador no seu celular. Então aqui, ó, você tem acesso a tudo que tem lá no seu blog, inclusive os botões de compartilhamento. Deixa eu aumentar aqui o zoom. Ah, vocês vão ver como funciona. Vou clicar aqui no WhatsApp. E automaticamente ele abre o WhatsApp. Aí você pode compartilhar essa postagem com quem você quiser, certo? Aí você deve estar se perguntando, mas toda vez que eu for acessar o blog pelo celular, eu vou ter que fazer isso, ir lá nos três pontinhos e marcar a opção site para computador? Não, não necessariamente. Eu vou mostrar aqui na sequência como é que você faz para ficar automaticamente. Né? Sem que a pessoa que acesse teu blog, ela tenha que fazer esse procedimento, certo? Deixa eu desmarcar aqui para voltar ao normal. E detalhe, ah, mas meu blog não tem os botões de compartilhamento e eu não quero colocar, digamos assim. Como é que eu faço para compartilhar via WhatsApp? Ainda tem uma forma. Você vai abrir aqui o seu blog e a postagem que você quer compartilhar, né? E você vai de novamente nos três pontinhos e clica aqui, ó, em compartilhar via WhatsApp. O Google já te dá, né, compartilhamento via WhatsApp sem que haja os botões lá no seu blog. Então, ó, você pode clicar aqui no WhatsApp e você vai conseguir compartilhar com qualquer pessoa, certo? Viu lá, pessoal, como é muito simples? Então vamos lá. Vamos voltar lá para o computador para que eu te mostre como deixar automática a versão para computador para que ela apareça no celular. Bom, pessoal, então vamos lá para a configuração. Você vai abrir o seu blog, você vem aqui nas configurações do seu blog, você vai vir em tema. Em tema ele vai aparecer aqui como ele aparece no computador, como o seu blog aparece quando você acessa pelo computador e como ele vai aparecer quando você vai acessá-lo pelo celular. Você vai vir aqui nessa engrenagem e vai marcar a segunda opção, não mostrar tema para computadores em dispositivos móveis. Você marca e salva. Ou seja, quando as pessoas acessarem o seu blog pelo celular, eles vão visualizar a mesma versão e como se estivesse acessando pelo computador, com todas as funcionalidades, com botões de compartilhamento, com tudo que tem direito, certo? Então é só isso, é muito simples.